Fala galera, Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez estamos aqui com uma épica família de Albertossauros. E bom galera, dessa vez a gente, na verdade eu vou explicar para vocês primeiro o que aconteceu. A gente tava aqui se juntando e um Acro apareceu e a gente lutou com ele, por isso que eu tô bem ferido aqui. E a gente conseguiu essa carcaça, só que eu não consegui comer tudo, então a gente vai ter que sair agora em busca de alimento. Ali na frente tem uma família de galimimos, a gente vai atrás deles porque a gente tem que se alimentar, né? Então vamos tentar capturar eles aqui na frente. Vamos rapidão aqui, pera aí. Eles estão vindo? Tá, ok. Eu tenho que cuidar porque eu não posso tomar dano agora. Se eu tomar dano já era pra mim. Pelo menos a gente conseguiu comer, né? E recuperar um pouquinho ali da nossa fome. Já tá um pouco acima da metade. Na verdade eu acho que tá na metade agora. Mas a gente vai ter que cuidar disso. Eu não sei pra onde foram aqueles galimimos. Eles devem estar por aqui. É perigoso a gente sair assim, sem olhar muito pros lados. Porque vocês sabem, né? A qualquer momento pode vir um predador e pegar a gente. Ali tá o galho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos pegar, vamos pegar. Por que tinha um galho ali, pulou e aí voltou pra... Isso aqui tá com cheiro de trap, galera. Tá com cheiro de trap. O galho pulou na árvore e voltou. Por que ele fez isso? Por que ele fez isso? Onde que ele foi? Eu tô sentindo... Tô sentindo uma armadilha aqui, galera. Olha lá o galho mesmo, lá. Olha, ele tá parando, parece que ele tá esperando a gente. Atrás dele. Bora, bora, bora. Será que vai ter um predador aqui na frente? Será que a gente tem que cuidar pra não quebrar a perna também. Bora, bora lá, bora lá. Vamos por aqui. Ali estão os galimimos. Vamos pegar, vamos pegar, vamos pegar. A gente tem que comer. Vai, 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 vai. Pega. Ah, bati no tronco. Não, o tronco impediu eu de atacar. Vai pegar, pega, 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 pega. Vamos pegar um deles aqui. Aí. Já era. Já era? Não? Pega, pega. Aí, peguei. Não? Caraca, como que não? Pega ele, eu tô com fome, ele tem que comer, galera, não adianta. Vamos atrás dos galimimos, tipo umas galinhas correndo agora. Tá ligado quando tu tenta pegar galinha e elas ficam correndo, é tipo isso. Vai, tem que me alimentar. Vamos pegar, pega. Aí tem que pegar o que tá mais abatido, né, o que tá menos, com menos estamina. Acho que aquele ali. Talvez a gente consiga pegar eles. Ah, vem aqui, galimimos. Eu só não sei como é que eu não acertei aquele ataque. Agora! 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 Ah! Não! Aí! Peguei! Consegui pegar! Galera, caiu aqui o servidor. Na verdade, caiu um balde de tinta em cima da gente e a gente voltou pra skin padrão. Não, capaz, brincadeira. Caiu o servidor aqui, galera. Então a gente perdeu, infelizmente, a nossa carcaça do galimimos que estava ali. Mas eu ainda tô com fome e também estou machucado em volta. Pelo menos, parece que a gente não tem cicatriz mais, né? Ah, cicatriz da batalha se foi. Se foi. Mas bora lá, né? A gente precisa se alimentar. Então vamos subir aqui, ó. Vamos seguir reto. Vamos dar uma corridinha. Vou subir aqui, ó, pro lado. E vamos tentar procurar algum outro alimento, né, pra gente. Vamos lá então, vamos seguir pra cá. Eu acho que aqui na montanha não vai ter nada, porque é difícil alguém vir aqui, né, e construir uma família. Não tem água, não tem nada. Então a gente vai ter que sair daqui e ir pra um terreno semiplano, ou pelo menos que tenha algum lago em volta. Geralmente... Ó, os galinhos gritando, eles estão por aqui ainda. Geralmente as famílias, elas crescem assim, né, fazendo ninho em volta de lagos, justamente pra facilitar pra cria, né, pro filhote. Então bora lá, vamos seguir reto. Já tô sem estamina, então eu vou deitar aqui e recuperar. E também a gente aproveita e recupera já a nossa vida. E também a gente precisa tomar água. A gente não recuperou tanta vida assim, mas lá na frente tem um Acro, galera. Vamos tentar pegar ele até fugiu agora. Tá tentando fugir, Acro? Como que ele viu a gente? Acho que não, na verdade. Bom, vamos seguir reto aqui, ó, tentar achar um laguinho. Eu sei que tem um laguinho aqui na frente, então a gente pode chegar ali e tomar água. Assim a gente já se prepara para caçar. Vamos por aqui, ó. Não vou gastar tanta estamina agora, porque, né, você sabe. Eu ainda tô vermelho um pouquinho em volta por causa da batalha com o Acro no início, que vocês não viram, infelizmente, não deu pra gravar. Mas a gente já tá se recuperando aqui completamente e daqui a pouco a gente vai poder fazer as altas caçadas aí, épicas. Beleza? Assim como a gente já fez com o galimimos. Pera aí. Aqui, ó. Não, vamos por aqui. Opa, ali na frente tem aquelas pedras, interessante. Tá, bora seguir, ó. Vamos por aqui, ó. Vamos lá. Galera, olha que lugar da hora, sério, olha isso.
Muito épico. Olha os canyons, galera. Canyons. Vamos seguir aqui, ó. Tem que cuidar pra não cair, né? Vamos seguir reto, peraí. Por aqui, ó. Vamos por aqui. Vamos descer na tranquilidade, na calma, pra não quebrar a perna. Bora. Passando no meio da floresta aqui. Tomara que a gente não dê com nada tão ameaçador, tipo um T-Rex, um Spino ou um Giga gigante. A gente é um mero grupo de Albertos. Cadê o outro? O outro... Ah, não. Lá tá o outro. É a fêmea, né, no caso. Vamos lá, vamos seguir reto aqui então. Estou com muita sede, eu preciso tomar água. Bora, tem que gastar um pouquinho de stamina agora. Se bem que a gente nem tem quase. Mas bora, preciso recuperar aqui. Ó, os bichos gritando já. Galera, eu tô tomando dano de sede. A água tá ali na frente, eu tô sem stamina. E o pessoal também aqui atrás. Tá todo mundo tomando dano de sede. A água tá bem ali, galera, tá bem ali. Está muito perto. Vamos gastar toda a stamina que a gente tem. Ela tá bem ali, galera, a gente tá... Caraca, a gente tá muito vermelho, será que a gente vai conseguir chegar? Isso me lembra de um vídeo que eu fiz, que eu era filhotinho, se eu não me engano, de Anki. E quando eu cheguei perto da água, eu faleci. Será que vai acontecer a mesma coisa com a gente? Ela tá bem ali, galera. A gente precisa tomar água rápido. Está chegando a água. Já tô... Ó, oh, tomei dano, meu dinossauro gritou. Rápido, a gente vai chegar. Água, água, água... Ligar aqui no Activision. Ah, ele tem um Ganymimos ali. Chegamos! Conseguimos! Tomar água. Olha quem a gente encontra. A família Gale, galera. Ali na nossa frente. Estão bem ali, ó. Vamos tomar água, né? Vamos recuperar aqui o máximo que der. Enquanto isso. Galera, tem o Acro ali na frente. Vamos tentar pegar ele. Vamos pelo lado aqui. A gente não encheu tanto assim a sede, porque eu não sei se eu vou sobreviver. Mas vamos tentar pegar aquele bicho ali, ó. Vamos pelo cantinho aqui, ó. Pelo cantinho aqui, ó. Pera aí. What the fuck? Não dá pra passar aqui. Não dá pra passar aqui porque tem uma parede invisível. Ok. Beleza. Então vamos na tranquilidade. Ali tá ele. Bem ali na frente. Vamos na tranquilidade. Na calma. Os outros estão vindo? Agacha aí, agacha aí. Vamos lá, vamos pegar ele, vamos pegar ele. Ele tá bem ali, ó. Ó a caçada, é assim que se faz, galera. Arte da guerra. Conceito de estratégia, em grego, strategia, em latim, strategia. Arte da guerra. Ele não viu a gente. Ouviu? Viu? Tá olhando pra gente agora. Ah, já era, cara. Não tem o que fazer. Já era. O que ele tá mandando ali? Vou mandar agressivo pra ele. Pera aí, é o sinal. Não, não, bati na pedra. Ah, ele também bateu. O que ele tá mandando? Vou mandar agressivo pra ele, né? Vamos mandar agressivo. É agora, vamos... ele vai tentar me pegar. Vamos lá, já estão cercando ele ali. Opa, opa, opa. Tem que cuidar pra não ficar preso nessas pedrinhas. Agora, agora, agora. Opa, opa, opa. Ai, ai, ai. Quase me pegou. Agora, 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 agora. Peraí, peraí. Calma. Ai, ai, ai. Não, não, não. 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 Pega ele, pega ele. Ai, vou pro meio aqui, vou pro meio aqui. Nossa, já era, galera. Ah, por que ele me focou? Ah... Já era, ó, nem tem o que fazer. Bom, a gente vai ficando por aqui, então eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário, se inscreva no canal caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês, tudo de bom, a gente vai ficando por aqui. Infelizmente a gente não conseguiu sobreviver aqui na caçada do Acro, mas a vida é assim mesmo, né? A gente tem que seguir e não importa o que aconteça, infelizmente. Bom, então é isso. Obrigado a todos, não esqueça de se inscrever e também deixar o seu likezão, ok? Muito obrigado a todos, até mais e tchau! Fui!